bem-vindos a mais um episódio do Viagens pelo Mundo com a Sónia Justo. Eu sou a Sónia Justo e hoje vamos falar de um tema um bocadinho diferente. Vamos falar de cinema, de viagens, de turismo. E vamos falar com o Francisco Dias. Não esquecer que este episódio passa na Rádio Sons do Sul, no meu canal de YouTube e em podcast. Vamos então falar com o Francisco. Olá! Olá, Diva, boa tarde. Muito bem-vindo Obrigado pelo convite. aqui ao nosso cantinho da internet. Francisco, eu estive este ano, não, ano passado, então eu fico um bocadinho perdida com os anos aqui por causa da pandemia. Estamos à transição. acho que todos ficamos, não é? E então, eu no ano passado fui pela primeira vez ao Art and Tour, ao Festival de Cinema de Turismo, acho que é assim que se diz, mas Exatamente, já me vais exatamente. dizer tudo. O ano passado já tinha ficado muito. O ano passado não, no outro ano anterior já tinha ficado muito curiosa, mas na altura não tive disponibilidade para ir. E este ano, quando vi, pensei: tenho mesmo que ir. E então foi em Aveiro e foi fantástico, porque tive a oportunidade de encontrar lá muitos amigos que já não via há imenso tempo. E gostei muito do conceito, gostei muito do ambiente que se viveu lá. E pronto, e gostava então que nos falasses sobre isto, mas primeiro que te apresentasses, para quem não te conhece, que te apresentasses, porque ouvi dizer que também és um grande viajante, ouvi dizer. Sim. Portanto, isto ainda devemos fazer depois outro episódio aí sobre peripécias de viagem. Fica já Mas olha, aqui o. já não viajo desde 2 de. Cheguei, desde que cheguei a Portugal, foi a 2 de março de 2020, quando começou o Covid. Nunca mais saí. Foi Portanto. eu antes da pandemia, foi em fevereiro, de 2020, e depois, mas agora fui ao Azerbaijão em maio. Pronto, Muito foi bem. já deu Mas queres para. que me apresente então, não é? Sim, por favor. Portanto, sou professor de turismo no Politécnico de Leiria, na escola em que nisto, na Escola Superior de Turismo e Tecnologia do Mar. Portanto, tenho doutoramento também em turismo pela Universidade de Perpignan, França. Sou investigador de turismo e diretor do Festival Art and Tour desde a sua criação, em 2008. Portanto, este ano, 2022, será a 15ª edição. Já é qualquer coisa. Sim. No passado, eu não comecei no turismo originalmente. Aliás, eu comecei por querer ser bioquímico Que e não interessante. havia em Portugal sequer ainda o curso. E então fui com uma bolsa de estudo para a União Soviética. Estive lá há 7 anos. Pois, acho que eu andei a ver o teu Sim. LinkedIn, porque pronto, eu faço sempre assim uma pesquisazinha. E no nome da universidade, não é? Que estava em russo, não é? Aqueles caracteres, e eu pensei, Sim. uau! Pronto. Então estive lá há 7 anos, Imenso vim para tempo. Portugal com um mestrado em neuropsicologia e era um inútil com esse curso, porque em Portugal também não era preciso. Vim antes do tempo. Claro que eu fui para a bioquímica, mas vim como neuropsicólogo. Portanto, estava um filme, estava um filme. Quer dizer, em Portugal não era preciso, não, quer dizer, era muito preciso, Não havia prioridade. não havia, Era não antes é? do tempo. Onde aplicar? E então, agora é muito necessário. Agora, com as neurociências, é muito necessário. Não é? O certo é que me reconverti para psicólogo social. Fiz um mestrado no Porto em psicologia social e trabalhava na formação, na área de recursos humanos. Entretanto, entrei no ensino superior em 91 e nunca mais saí. Portanto, sou professor de ensino superior desde 91, portanto, já lá vão 31 anos. Quando concluí doutoramento em turismo, reparem, vou de psicologia para o ensino superior. Lecionar a área comportamental, mas em cursos de turismo, geralmente. O turismo vem como vício enquanto professor. Depois, quando faço doutoramento, termino e senti uma espécie de vazio interior, eu tornado workaholic, eu precisava fazer alguma coisa. Pois, Além de percebo. ser professor e investigador, eu precisava fazer mais alguma coisa que fosse no mundo a sério, no mundo a prático. E então cheguei à conclusão que a academia está um pouco fechada ao mundo da realidade, o turismo das universidades e o turismo real precisam de pontes. Sim, E mas pensei isso que a área. sabes que, desculpa interromper, acho que Sim. é no ensino em geral.
porque eu também fiz, eu venho de gestão, o meu curso é de gestão, e depois, anos mais tarde, fiz uma pós-graduação em recursos humanos, quando tive um convite para ir para um departamento de recursos humanos. E quando fiz a pós-graduação, eu já trabalhava há alguns anos, e então o que eu senti foi que era muito académico, porque eu, como já trabalhava na área, sabia que havia uma série de coisas que na realidade depois não tinham aplicação ou não era assim, não é? Mas repara, eu costumo dizer que não há nada mais prático que uma boa teoria. Ou Sim. seja, as boas teorias funcionam. O Sim. problema não é a oposição de teoria e prática. O problema é que, ao nível do ensino e da investigação, se trabalha um pouco no abstrato. E a realidade Exatamente. concreta, terrena, é múltipla e tudo ao mesmo tempo. E às vezes é necessário ter a capacidade de conceptualizar e também de agir em conformidade. Ora, Sim. quem geralmente está na prática não tem capacidade de conceptualização. Quem está na universidade tem capacidade de conceptualização, mas não entra nas questões práticas. Ou seja, É é mesmo necessário isso, pois é. articular as duas coisas. E foi aí que eu percebi, precisamente, quando tinha concluído o doutoramento, a promoção turística é básica, é primitiva. E o cinema é a máquina de fazer sonhar. E o imaginário, sem sonho, não há viagem. O turista viaja primeiro mentalmente. Seja à boleia da literatura, seja à boleia do cinema. Ora, se o sonho é que comanda a vida, se as máquinas de sonhar estão disponíveis, porquê que não podemos fazer promoção turística de mais qualidade? Isto tem interesse teórico e académico, digamos, e tem um interesse prático muito forte. Foi então que, numa insónia criativa, pensei, tenho que fazer alguma coisa, porque eu sou inconformista, tenho que fazer alguma coisa para mudar isto. Enfim, existem os todólogos, os que combatem a televisão e opinam sobre tudo. Eu não quero entrar nesse campeonato, mas quero mudar alguma coisa. Então pensei, melhor é fazer o que penso que é melhor. Exato. E nessa insónia criativa comecei a desenhar o conceito e quando eu concluí pensei, mas se calhar não inventei a roda, se calhar já haverá outros festivais com géneros no mundo, do género. E Pois. encontrei uma rede já existente. E pedi a integração na rede. Ok. Portanto, quando fiz a primeira edição do Art and Tour, o Art and Tour já era membro da rede chamada CIT, Comitê Internacional dos Festivais de Filmes Turísticos. E, Ok. portanto, quando eu lanço a primeira edição, já sou membro de júri de outros festivais com géneros, de outros países. E já E já há ali um trago o suporte, não know-how é? de Sim. outros festivais para o Art & Tour. Portanto, a primeira edição do festival já foi internacional a sério, já foi forte. Em termos de internacionalização, digamos, de envergadura internacional, a primeira edição não foi menor que a 14ª. Ok. Portanto, já nasceu com estaleca. Sim. Começou em Isso é uma Barcelos. coisa, isso é uma coisa muito interessante que estás a dizer, porque isso pode-se aplicar em várias áreas. Alguém que queira começar. Se calhar o primeiro passo é ir ver se já existe Perfeitamente. alguma coisa a nível mundial e se existem associações e o que é que Há existe. sempre modelos, Exatamente. não tem que ser um modelo para copiar integralmente, mas há sempre exemplos, modelos, casos, que são para nós uma espécie de escada para subir. Sim, que nos podemos orientar, que nos podem orientar, não é? Ok, Mas o ok. festival nasceu em Barcelos e Ok. ainda hoje tem a marca de origem, visto que os troféus são Sim, galos. sim, sim, sim. E aqui E levanta-se. começou em Barcelos por algum motivo especial? Eu vou contar se tiver tempo, não sei que tempo tenho, mas eu vou contar. Tens uma hora, tens uma hora. Oh! Ok. Eu vou contar a peripécia. Eu, Ok. já vivendo na Parede de Cascais, na altura ainda trabalhava no Porto, numa instituição de ensino superior, o ISTEP, e pensei fazer o festival no Porto, eu sou portuense. Não, ok. Porque eu ia dizer, mas tens sotaque do Porto. Eu fazia piscinas no Norte-Sul, na altura, desde 2002 que vivo no Porto, e o festival nasceu em 2008, e só em 2009 é que passei para o Politecnia. Portanto, eu ainda estava a trabalhar a Norte, vivendo a Sul, quando criei o festival. E entre 2007 e 2008, vou-te contar agora a peripécia, porque é que foi em Barcelos. Em 2007, quando a ideia surgiu, eu projetei para Vila Nova de Gaia ao Porto. E na altura pensei, Vila Nova de Gaia talvez, porque Vila Nova de Gaia tem mais atividade cultural que o Porto, o vereador do turismo lá é o Mário Dorminski, diretor do Fantasporto, deve ter uma sensibilidade própria.
O certo é que andei a perder tempo. Ou seja, fui bem recebido, mas quando era para falar das coisas em concreto, financeiras, etc., adiavam-se reuniões, eu percebi que o festival não ia ser ali. Ou então ia ser uma espécie de num vão de escada, em vez de ter, digamos, o caráter nobre que merecia. E então virei para o Porto. Aconteceu a mesma coisa. Aconteceu, mas só que o festival já tinha data marcada, já tínhamos site, estávamos a receber filmes, já estávamos a criar uma expectativa muito forte, já tínhamos compromisso do secretário de Estado de Turismo da altura a estar presente na sessão de abertura e ainda não sabia onde ia ser. Ou seja, melhor, no site estava a Vila Nova de Gaia, depois pelo site passou a estar Porto, mas não tinha ainda garantia. Até que um dia, na altura diretora executiva da ANJ, em conversa, falámos sobre a possibilidade de ser na A ANJ. ANJ, deixa só aqui dizer, a ANJ é a Associação dos Jovens Empresários, não é? Exatamente, a Associação Nacional de Jovens Empresários. Mas por razões também, digamos, de viabilidade económica, da falta de um sponsor forte, a ideia esvaneceu. Mas nessa conversa surgiu a ideia de Barcelos. E a ideia foi esta: o Galo Barcelos é um símbolo nacional ou mundial já, é um símbolo que se internacionaliza. Mas o Galo Barcelos é essencialmente feito na China. É um produto que a industrialização do turismo matou a autenticidade e tornou um produto souvenir sem valor. E por que não reganhar a autenticidade ao Galo? Por que não transformar o Galo Barcelos, o autêntico, num símbolo internacional associado a Barcelos? O turista que vai ao Algarve compra o Galo e não sabe que era de Barcelos. Na Madeira, o Galo Barcelos tem na parte, no pé, escrito Madeira. E é por isso que em Barcelos, nas praças, existem galos gigantes, como quem diz, o galo é nosso, o galo é nosso. Exato. Mas para que se saiba que o galo é deles, é preciso lá ir. Ou seja, nada melhor do que fazer um festival em Barcelos e oferecer o Galo de Barcelos como um troféu, uma espécie de Oscar do turismo na cidade do Galo. Foi com este tipo de argumento que abordámos a Câmara Municipal de Barcelos e eles gostaram da ideia. E assim nasceu o Art and Tour ligado ao Galo. Só que isto levanta um problema um paradoxo interessante no turismo e no cinema, que é o seguinte. Se vires bem, todos os festivais têm um troféu standard, feito igualzinho na fábrica. Sim. Ora, a minha promessa de tornar o Galo autêntico, o Galo que é o troféu, tem que ser uma peça de artesão. Ora, uma peça de artesão, que até está à venda na loja, não tem grande valor enquanto símbolo troféu. Há aqui este paradoxo. Além de que não podes garantir que o troféu vai ser sempre igual. Basta o artesão adoecer e ser o filho ou a prima a fazer o. Já faz diferente. E o próprio Claro. nunca faz exatamente igual. Portanto, esta promessa de usar o Galo Barcelos como um símbolo da cidade, que ao mesmo tempo é um troféu de um festival, e dar-lhe internacionalização, colocou-me assim em dificuldade. Eu próprio me coloquei em dificuldade, porque eu queria cumprir a promessa. E ao mesmo Sim. tempo tinha o problema da standardização do troféu. Na primeira edição abordei a Rosa Ramalho, uma famosa artesã. Aliás, existe a rua Rosa Ramalho, a mãe, a avó dela, dá nome ao Museu da Cidade. Portanto, é uma instituição, a senhora é uma instituição. Só, Dona Rosa, por favor, faça-me um galo exclusivo. Ela, não, exclusivo não faço. Os meus galos pertencem ao povo. Ok, então, antes de ir ao forno, carimbe o símbolo do Art and Tour, fica marcado para ser exclusivo. Ah, isso eu posso fazer. E fez. E a primeira edição eram tudo galos, a mesma artesã, tudo igualzinho, tanto quanto é possível, Sim, peças claro. únicas serem iguais. E a coisa funcionou muito bem. Só que entre uma edição e a outra, eu questionei. Bolas, estamos na época das marcas mutantes. Há organizações que têm muitos logos. Por exemplo, a Google até muda o seu logo consoante um aniversário qualquer. Ou seja, Sim. está na era da criatividade da marca. Então o troféu também não tem que ser sempre igual. Pelo contrário, se eu convidar 20 artesãos a fazerem 20 galos diferentes, um para cada categoria, as pessoas, em vez de estarem a pensar nas diferenças do troféu, de um para o outro, vão valorizar a diversidade. Exato. E então, no Isso foi uma início ótima da ideia, segunda. sim.
entre a segunda e a décima edição, o Art and Tour, a gala de prémios, era uma gala de galos. Tinha muito mais diversidade do que aquela que viste ano passado. Era uma gala de galos. Aquilo era hiper diverso. Só que, quando viemos para a região de centro, porque em 2018 o Art and Tour passou a ser realizado na região centro em parceria com a Turismo Centro de Portugal. Sim, e agora é sempre numa região do centro, não é? Houve duas mudanças. A Norte era organizada por uma associação da qual eu era presidente, que era a APTUR, que era a entidade jurídica que organizava o festival, e vindo para o centro passou a ser a Centro de Portugal Film Commission, em cuja direção eu participo. E a entidade patrocinadora, Turismo Centro de Portugal. Portanto, uma associação dedicada à promoção do cinema na região centro e uma entidade regional de turismo muito interessada em fazer uma promoção ativa, proativa, em associação com o festival, que funciona muito bem. E para funcionar ainda melhor, a proposta que eu apresentei foi aceita, foi de fazermos uma itinerância. Porque se a região centro de Portugal tem 100 municípios, fazer o festival sempre no mesmo local, no mesmo município, não daria grande sustentabilidade em termos de imagem à relação festival-região-centro. Sim. Então pensámos logo à nascença, fazer a partir da décima edição, que foi em 2018, fazer o festival, décima primeira, aliás, fazer o festival itinerante. Em 2018 foi em Leiria, correu lindamente. 2019 foi em Torres Vedras. Depois veio o Covid e, portanto, 2020 foi presencial, foi dos poucos eventos nacionais feitos em Portugal que teve realização física, foi em Viseu, e o ano passado em Aveiro. Agora, este ano, 2022, será em Ourém. Ourém, ok. Talvez no próximo ano iremos para Lausanne. Uma coisa é certa, de ano para ano mudámos de sub-região, mudámos de comunidade intermunicipal. Ah, okay. Se virmos bem, região de Leiria, depois região Oeste, Viseu de Dom Lafões, a terceira, o ano passado a região da Aveira e agora a região de Médio Tejo. Somos itinerantes. Isto também ajuda a Centro Portugal Film Commission a afirmar-se na região como um player importante na promoção do cinema, porque não existe, a Film Commission não realiza só festival. Também okay. Está a implementar estratégias sub-regionais de tornar o território film-friendly. Ok, sim, sim. Isto daria outra conversa. Outra conversa, não é? Sim, para captar também realizadores, sim. O que seja, exatamente. Estrangeiros, para virem filmar em Portugal. Uma grande produção tem um orçamento elevado e uma logística pesada. E não se arrisca ir para uma região onde não há, por exemplo, um sistema padronizado de licenciamento, onde no município há um formulário e não se sabe quanto tempo demora a licença, a permitir a licença de filmagem em espaço público, na outra nem sabem o que fazer, não tem licença, não tem sequer um regulamento. Depois não há, é necessário, por exemplo, alocar eletricistas para fazer explosões ou alocar, sei lá, automóveis antigos daqueles que estão, ou seja, os recursos não estão inventariados. Sim. Ou seja, para ser competitivo em cinema é necessário ter-se aquilo que Portugal já começa a ter, antigamente não tinha, que é um incentivo ao cinema. A partir de 2018 passou a haver incentivo ao cinema, não é subsídios, é apoio enquanto incentivo, isto é, uma parte do imposto, o imposto gerado pela atividade económica é devolvido ao produtor. Okay. Estamos a falar de 25% do investimento no território é devolvido ao produtor. Isso sempre fez Espanha, França, etc. Ou seja, pela Europa fora, sempre se fez. Em Portugal, só a partir de 2018. Isso é um aspecto muito importante para tornar o território atrativo para cinema. Sim. Tínhamos outros elementos de atratividade. Bom clima, muitas horas de sol, diversidade paisagística e de recursos, mas tem que se conjugar tudo. Mas ainda não há uma cultura para cinema, uma cultura para tornar o território film-friendly. Pois. E é nisso que também estamos a trabalhar. Sim. Em breve, eu sou muito sincera, eu que, pronto, que também estou neste meio do turismo, com o blog e tudo,
não tinha esta noção de cinema de turismo, não tinha mesmo, Pois, e mas eu agora acredito. neste momento estava a falar de cinema em geral, mas sim, ok, voltando ao Sim, cinema turístico. mas especificamente do cinema de turismo, Exatamente. não tinha esta ideia, e eu acho que a maioria das pessoas também não tem, Porque são dois porque mundos, porque são dois sim. mundos. Aliás, o festival tem esta vantagem, que é pôr em comunicação esses dois mundos. As pessoas do audiovisual não têm uma ideia mínima do que da complexidade do turismo. E as pessoas do turismo não têm ideia mínima do potencial que tem o audiovisual para os ajudar. Pois é. Sim, eu não tinha Isso. nada esta ideia e eu trabalhei 14 anos, saí agora, no fim do ano, 14 anos numa produtora, mas era de televisão, mas pronto, mas também, quer dizer, estava no meio, mas e não tinha mesmo nada esta noção de, pronto, de cinema, de turismo, de... Isto é passo a passo. Eu recordo Sim. numa das duas, na primeira edição, creio que na primeira edição, ou na segunda, também, às vezes acontece, vai acontecendo, mas este caso é paradigmático. Abordei o administrador de uma grande empresa de turismo nacional, uma empresa hoteleira, e falei-lhe do festival. Ele ouviu-me, e no final respondeu-me: "Isso não é o nosso target, não é o nosso, desculpe, o festival não é um target, é uma vitrina. Exato. A vossa empresa é que faz os filmes dirigidos a um target. Nós valorizamos os vossos filmes." Ou Exatamente. seja, é uma confusão muito grande. Isso foi-me dito pelo administrador de uma das maiores empresas de turismo em Pois. Portugal. Ou seja, por exemplo, há organizações do turismo com grande responsabilidade no território que não compreendem a necessidade da existência deste festival. Pois. Só lentamente é que as coisas vão mudando. Sim, tem que se ir mudando Por outro lado, mentalidades, há não é? uma outra dificuldade, é que a comunicação social, festivais de cinema, encaixam logo na cultura. Mesmo que já tivemos média partner de jornais nacionais, e nunca lhes foi possível, nunca lhes consegui explicar bem, que não devem categorizar o Art and Tour na secção de cultura. Embora, por todo o respeito, tem pela cultura. Sim. Aliás, eu até sou crítico do facto do turismo não ser parte da cultura. Ou seja, o turismo pertence à economia e é isso. É como se fossem dois mundos. Não. Pois. Não há nada mais cultural do que viajar. As Exatamente. visitas turísticas e ao cinema entre as estatísticas da cultura. Então, quando viajamos, não estamos a participar em cultura? Mas isso era outra questão. Mas na compartimentalização existente, colocar o Art and Tour apenas como um festival entre outros, o festival é um festival de nicho, mas que mexe com a economia, Claro. apoia a qualidade de um setor inteiro, que é a promoção turística, do turismo como um todo, Sim. e depois ficar em pé de igualdade com os festivais de cinema generalistas. Não é justo nem para eles, nem para o Art and Tour. Sim, é muito redutor, não é? É redutor, e não é porque o Art and Tour não gostasse de ter, às vezes, o impacto que tem, por exemplo, o Lisboa Film Sim. Festival. Não é Sim, por isso. É porque mas é não é diferente, congruente. claro. Não há congruência. Portanto, felizmente, cada vez mais, a comunicação social está fragmentada. Felizmente para o Festival Art and Tour. Está fragmentada em online, etc. Quando começou o Art and Tour, não havia a mobilidade que agora há em termos de comunicação, porque as redes sociais não eram dinâmicas, estavam a nascer. Pois. E para se ter comunicação social, tínhamos que pagar publicidade forte para depois termos uma ou duas notícias. Exato. Pois, era Porque muito mais não complicado. encaixávamos no padrão dominante. Sim. Não é um evento de massas. Há outro aspecto. Tipicamente avaliam-se os festivais, e o Art and Tour inclusive, pela sua importância, se atrair massas. Isto é um evento de nicho. É de E nicho. outra coisa que eu explico geralmente aos autarcas, anualmente, com quem cooperamos, isto é um evento B2B, mais do que B2C. Se vão julgar o festival pela quantidade de autocarros que vêm com pessoas para assistir, enfim, chumbamos, mas conseguimos às vezes encher salas.
Sim. Mas a questão, o valor do Mas testemunho o objetivo não é esse, o objetivo claro. é outro, é chegar às pessoas e assim, o chegar às pessoas não tem que ser necessariamente ter uma sala cheia, que pode Sim. ter, mas não tem que ser, não é? Em 2016, pedimos à CISAM, que é uma organização, uma empresa que faz monitorização do impacto noticioso, avalia o valor notícia de um evento a partir das notícias geradas, e em 2016 tínhamos um orçamento de 65 mil euros. E o impacto noticioso nacional foi de 3,4 milhões. Ou seja, se fosse pagar aquele espaço das rádios, um ou outro apontamento da televisão, dos jornais, da internet, aquele espaço todo em publicidade, eram 3,4 milhões que tínhamos que pagar. Portanto, é um evento de nicho, mas que tem impacto. Mas ao dizer que tem impacto noticioso, é porque os vencedores não ficam calados, querem mostrar ao mundo que foram vencedores. É Exatamente. por isso que, por exemplo, em 2019, tínhamos 21 japoneses, porque a Sónia foi em ambiente Covid ao festival. Em Torres Vedras, em 2019, tínhamos só japoneses, tínhamos 21 presentes. E saíram 85 notícias no Japão, em japonês, sobre o Artentour. Nós não controlámos esse impacto mundial. Naquele ano, por acaso, como havia. As circunstâncias foram favoráveis a que houvesse o maior do Japão. Eu pedi para monitorizarem o Japão. Pois. Mas não é possível monitorizar o impacto total. Agora, uma coisa é certa: qualquer premiado vai dar a conhecer o prémio do Artentour, onde quer que Claro ele que sim. seja. Há Sim, uns anos, a sim, sim. Andaluzia fez parangonas com os prémios do Festival Artentour. Isto acontece em qualquer parte do mundo: acontece na China, acontece no Chile, acontece no Uruguai, acontece no Brasil, em qualquer lado. Aliás, era interessante verificar como é o itinerário evolutivo de algumas empresas de produção que foi prémio a prémio do Artentour, que se tornaram de microempresas a empresas de média dimensão. Sim, depois também há esse impacto, não é? Por isso, o ano passado até criei associado ao Artentour de Aveiro um matchmaking. Matchmaking de produtores com promotores turísticos, para se Ok, conhecerem. Juntamos, fui à lista dos vencedores de anos anteriores, fui ver o palmarés de vencedores portugueses, convidei-os a estarem presentes uma manhã, a receber interessados como potenciais clientes. E abordei o setor do turismo, dizendo, muitas vezes pedem-me para aconselhar um produtor. Ora, isto é muito complexo e subjetivo, é melhor vocês conhecerem-se. Então, têm à vossa disposição os 10 melhores, do ponto de vista do palmarés do festival, disponíveis para se apresentarem. Então, matchmaking 20 minutos e foram-se conhecendo. Isto adoraram, principalmente os produtores adoraram esta iniciativa. Este ano, o estendi a nível internacional. Portanto, é mais uma que entra. Outra coisa que o Artentour faz é também, somos irreverentes. Todos os anos, desde 2018, desde Leiria, fazemos uma coisa chamada Art Factory, que é desafiamos produtores profissionais de outros países, criativos, que queiram vir mostrar quanto é que valem. Então, vêm uma semana mais cedo e competem entre si para apresentar em estreia um filme da região onde é o festival. E foi muito giro. Em 2018, o tema era aldeias xisto, aldeias históricas. Tínhamos uma equipa do Brasil, equipas de 4 pessoas. Porquê? Porquê 4? 3 ou 4? Porque damos a cada equipa um condutor, o condutor assistente de produção com automóvel. Mais era impossível já, porque é um portanto, é o que ter aqui o automóvel. Portanto, equipas de 4, 3, 4, a quem pagamos alojamento, refeições e damos assistência logística com transporte e guia, digamos assim, assistente, e eles pagam as suas próprias viagens para irem. E de facto não vão fazer um filme por encomenda, vêm mostrar quem sabe. Em 2018 tivemos uma equipa do Brasil, uma equipa da África do Sul, uma equipa do Japão, uma equipa da Índia e mais duas equipas mistas.
no caso Paquistão, Estados Unidos, Portugal, no outro caso Holanda, Roménia. No total, 23 pessoas. Okay. Seis equipas. Os filmes criativos criados são uma delícia. A custo zero para a região. Sim, sim. E para não ser uma espécie de dumping contra os produtores locais, escolhemos coisas concretas, aldeias X ou aldeias históricas. Não é para agradar a autarquia A ou B. Ok, sim. A autarquia tem orçamento para encomendar filmes. Em 2019, vi que era um grande risco, porque tudo isto é despesas de festival. Sai do orçamento do festival Pois. ter esta competição. Em 2019, em Torres Vedras, decidimos circunscrever ao município de Torres Vedras a competição. Foi fabuloso também. Em 2020 não houve, havia o Covid, e em 2021 abrimos a concurso e só havia um concorrente interessado. Também, aliás, se vir bem, o perfil dos participantes no Art Factor é um perfil de participantes de outros continentes. E em 2021 as viagens intercontinentais ainda estavam. Ainda estavam aqui muito comprometidas. E então, o vencedor das duas primeiras edições disse presente, que foi mesmo vencedor 2 anos seguidos, da equipa brasileira. E eu disse: ó, colegas, eu não vos vou desmotivar a vir, mas vocês não têm com quem competir. Então, o que é que vamos fazer? Eu reparei que Aveiro não tem um filme promocional, não tem um filme promocional que eu conheça também. Portanto, também não nos vai fazer nenhuma encomenda, somos nós. Pagámos-vos a viagem, inclusive o avião, mas vão fazer um filme sobre Aveiro que consiga materializar uma teoria que eu tenho sobre o turismo. Eu já publiquei há 1 ano atrás um artigo assim assim. A minha teoria é a teoria do slow, smart, small. Os três S's, mas os três S's virados ao contrário. Um turismo lento, um turismo em profundidade, um turismo que usa tecnologias, mas de pequena escala, fora dos grandes circuitos. Portanto, mudar um pouco o chip para tornar o turismo mais sustentável. Práticas diferentes e novos valores. E, portanto, assim nasceu aquele filme que apresentámos em estreia, na Gala de Prémios, Time Switch Aveiro. Não sei se lembra. Sim, lembro. Em que há um idoso e um jovem, em que há ali um conflito por causa da noção do tempo. Portanto, isto foi um filme criado, que é criativo, não, aliás, não, sai do padrão normal da promoção turística, e o objetivo é mostrar que estamos vivos também na criação de conteúdos. Sim. Aliás, todos os vídeos que eu assisti lá, eu achei que eram todos muito diferentes, que saíam todos da parte da, não sei, da promoção pela promoção. Não, todos Ainda há contavam alguns umas. assim. Ainda há alguns assim. Sim, Dou, mas e dou um exemplo. a maioria contava uma história, pelo menos aqueles que me ficaram na Sim. ideia. Claro, claro que sim. Mas ainda dou um exemplo. Há muitos ainda. Há de ver assim. Aquilo que produz emoções numa audiência é mais a parte sonora do que a parte visual. E não são muitos os filmes, melhor, metade dos filmes ainda só pensam no visual. No que mostrar, no que, o que editar, que imagens filmar e que imagens editar. E a emoção vai com acompanhamento. É erro. É preciso pensar em música original, é preciso, ou então selecionar bem a banda sonora, porque a música é que transporta emoções. Ok, sim, Para se porque viajar é necessário respirar. a música pode elevar ou matar o filme, não é? Exatamente. Portanto, eu sou muito mais sensível como diretor do festival. Eu não sou membro do júri. Eu não sou eu que avalio os filmes. Mas não deixo de ter opinião. Claro. E então, o que eu vejo é que um bom filme não tem que ter uma boa história. Não pode ser meramente transmitir aquilo que o destino é ou o produto tem. Não, isso não interessa. O bom filme é para fazer sonhar, ok? Para transmitir uma ideia associada a valores e a sentimentos, para vincular ao destino. Uma boa história é fundamental, mas uma boa narrativa musical também é importante. E a música e o som em geral, e a história têm que ser congruentes.
A criatividade no audiovisual é a criatividade do áudio e do visual. Exato, exato. E também da história, portanto, Sim, tem que estar tudo tudo ali isto tem em. que estar a ser harmónico. Muitas bandas sonoras matam qualquer filme profissional. Não interessa nada. Não interessa nada. Só que, ou seja, os músicos têm aqui uma oportunidade e as empresas audiovisual deviam estar atentas a essas oportunidades. Ou melhor, à oportunidade de haver muito jovem criativo. Aliás, fazer uma música original para um filme promocional podia ser visto como uma entrada na carreira da música. Exato. Sim, vir um Não. bocadinho mais para além das formas convencionais, não é? Eu este ano gostava de juntar bons produtores musicais para filmes, pô-los em contacto com os vencedores de anos anteriores do Art and Tour, que de uma maneira ou de outra precisam de evoluir. Porque eles estão espalhados pelo mundo inteiro. Só que o que é que eles fazem? Tipicamente despejam as suas músicas em bancos de música e depois vendem por encomenda, não é? Sim. Mas é diferente fazer uma música por encomenda do que apenas, enfim, vender uma música feita que encaixa mais ou menos num vídeo. Sim. Portanto, era bom que houvesse nas empresas audiovisuais também artistas da área do som e não apenas Sim. da área da imagem. Sim, que desenvolvessem exatamente para aquele filme em específico, Sim, não é? ou seja, é uma cocriação entre músicos e editores de vídeo. Por isso, é uma área muito ampla, muito rica e Pois muito é, isto interessante. tem imensa coisa para explorar. Sim. Não é? E olha, diz-me uma coisa, que categorias é que existem dentro depois do festival? O festival tem duas secções, uma é a competição nacional e a competição internacional. Isto porque, como o festival é em Portugal e o público, a maioria do público é português, e porque também o festival tem maior impacto no país, é bom que ajuda a contribuir para que haja mais, enfim, uma consciência mais premente sobre a importância de um bom filme. Sim. Eu recordo que em 2008, quando abrimos o festival, nós tivemos 150 filmes a concurso, apenas 12 ou 15 eram portugueses e eram mauzinhos. E o festival ajuda a puxar para cima, porque as pessoas começam a ter referências. O vencedor é uma espécie de referencial para o setor e tal. Bom, e então, ano após ano, começamos a ver muitos filmes portugueses, em grande quantidade e qualidade, e pensamos, isto não é justo. Se não houver uma competição nacional, eles vão se diluir na competição internacional. Aliás, e muitos nem sequer estão preparados, não têm as agendas, ou então usam códigos culturais que só os portugueses entendem, que têm na linguagem, não estão pensados para o mundo, estão pensados para o Sim. mercado interno. Então, criamos a competição nacional, que é tão forte como a competição internacional. Portanto, isso, duas competições. E depois duplica, os portugueses, são os portugueses, podem concorrer na nacional e na internacional. Ok. Os filmes estrangeiros não podem concorrer, logicamente, na nacional. Sim. Portanto, aumenta também a probabilidade de prémios, naturalmente. E eu lembro-me dos. Pronto, os outros vencedores vão me desculpar, mas eu lembro-me dos filmes do Turismo do Porto e Norte. Sim. Espetaculares. E este o ano passado, sim, o ano passado. Mas isto seria de ano para ano. Sim, O Centro de sim, sim, sim. Portugal já deu cartas durante 3 anos seguidos. Houve uma altura que foi o Algarve. Portanto, em 2018 foi o Algarve. Em 2016, 17 e 19 foi a Região Centro. Varia muito. Pois, pois. Bom, relativamente a categorias, temos as categorias que correspondem mais ou menos aos conceitos que na academia se tem de produto turístico ou de destino. Os destinos turísticos são essencialmente destino país, destino região, destino cidade, e é onde há mais produção, é da categoria destino nestes 3 níveis. Ok. Depois, temos o turismo religioso, o ecoturismo,
o turismo rural, nas diferentes categorias, mas há categorias em que há anos nem sequer abrimos, porque nós precisamos de mínimo 6 filmes Pois. para eleger um, e nesse caso nem há segundo prémio, porque são poucos. Portanto, quando tem que ter um mínimo de massa crítica, porque senão não é a respeitabilidade do histórico que fica em causa. Há critérios no regulamento para não atribuição de prémios, nem sequer abrir a categoria. Isto é fácil de fazer, porquê? Porque é raro haver um filme que é só isto ou só aquilo. Por isso, a maior parte dos filmes podem inscrever-se em 3 categorias. Porque tem apontamentos para turismo, para eventos, tem apontamentos para gastronomia, tem apontamentos relacionados com a natureza, e então o filme é encaixa plurido, é em várias. temático, e então encaixa nesta naquela. Quando vemos que uma categoria não vai abrir, é fácil reclassificar um filme, ou por dois motivos, ou porque já está numa outra ao mesmo tempo, ou porque recomendamos à entidade que o inscreve fazê-lo. E é assim que o festival, tendo umas, creio que são 12 categorias temáticas, tipicamente abre umas 10, varia de ano para ano. Por exemplo, depois há outras categorias que nós abrimos que não são turismo. São ligadas ao turismo. Por exemplo, arte e música. Arte e música, ou filmes relacionados com a história, a biografia de alguém. Sim. Filmes, portanto, temáticos, ligados com a personalidade, a vida humana, a vida humana conta. As pessoas, os lugares ficam marcados pelas pessoas. Sim. Portanto, temos várias categorias, mais de nível artístico ou etnográfico, porque para nós o turismo não termina na promoção. Sim, é uma coisa mais abrangente, não é? Sim, é bem abrangente. Aliás, também temos a secção documentários. Okay. Algumas destas categorias são passíveis de apresentarem bons documentários. E também temos documentários. Aliás, outros festivais da rede a que fazemos parte, já referi o SIFT, estão exclusivos de filmes promocionais. Nós não abdicamos do documentário. Sim. E entre o documentário e o filme promocional ainda há as séries. Séries ou campanhas. Campanhas de marketing, não é um filme, são 7 ou 8. Ou as séries, as reportagens de TV. Portanto, o festival está aberto a isto tudo. Ok. Por isso, a única coisa que não temos, e que não era um grande risco ter, é o filme ficcional puro. Isto é o filme ficcional do grande ecrã, porque senão o festival perdia a especificidade. Sim. Era bom ter, era atrativo, não sei. Mas era outra coisa, passava a ser outra coisa. Sim. Por isso, depois, associado a isto, temos outra coisa, um problema que eu costumo falar com toda a sinceridade, não tenho problema nenhum em dizer. Quando se apresenta um documentário, por melhor que seja, a tendência é ter a sala vazia. E por isso eu deixo para o fim os documentários, ficam para a noite. Primeiro, para quem os quer mesmo ver, às vezes é melhor 3 ou 4, 5 pessoas na sala do que uma multidão que veio ali em autocarro de escola. Saber Sim, coisa. Segundo, é verdade, porque quem está lá a ver é porque quer mesmo ver, exatamente. não é? E os produtores de documentários são os que mais importância dão a festivais. Sim. É curioso. Os documentários trazem consigo o próprio produtor ou realizador. Os filmes promocionais, a maior parte trazem consigo o cliente, ou seja, a entidade, o representante da cidade, da região, o representante do hotel. Ok? E, portanto, quem é que sofre, digamos, as vicissitudes do filme durante a sua exibição? É a malta dos documentários. Ter um documentário que vai ter prémio e não o exibir é um problema, do ponto de vista relacional. Sim, Por outro sim. lado, ter uma sala vazia, porque as pessoas não têm paciência em Portugal para ver um filme de mais de 5 minutos, neste tipo de formato. E é curioso, eu sou membro do júri, melhor, sou consultor de turismo de um festival parceiro da Alemanha, o Naturale, realizado por um grande diretor de cinema, da televisão, aliás, da ZDF, da televisão ZDF, Naturale, em Wiesbaden. Eles têm muito documentário, aliás, lá predomina o documentário.
exibem, por exemplo, ao sábado à tarde ou domingo à tarde, as pessoas fazem fila na bilheteira para comprar bilhete para ir comentar. Pois é, É outra cultura. nós em Portugal não temos a cultura do Não, não temos. documentário. Na Alemanha, eu fiquei impressionado. Há 4 anos, quando lá fui a primeira vez, fiquei impressionadíssimo. Como é que é? Então, este festival é a primeira edição. Eu estou a ajudar a fazer nascer este festival. Nos documentários, eles têm sala cheia. Famílias. Fantástico. Nós, nem de graça, temos gente na sala. Não. Era outro padrão civilizacional ou cultural, quer dizer, é qualquer coisa diferente. É uma questão cultural mesmo, sim. E os bons documentários são caros. Aliás, a Netflix apresenta documentários. Há documentários que têm toda a nobreza. Agora, em Portugal, ninguém lhes liga. Ora, portanto, é uma espécie de militância à causa, aquilo que me leva a manter os documentários dentro do festival. Sim. Olha, e quais é que são os critérios para alguém que queira inscrever, que se queira inscrever no festival, que queira inscrever um filme? Critérios. Os filmes não podem ter mais 2 anos. Portanto, têm que ser recentes. Claro que não podem ter concorrido a edição anterior. Nem faz sentido. O regulamento é extenso. Este não é assim muito Sim, extenso, mas. não, mas eu estou a dizer tipo em linhas gerais. Portanto, há uma ficha aqui que exige uma identificação dos autores nas várias. O realizador, o produtor, tem que ter apresentar uma sinopse, tem que assegurar os direitos de autor, isto é, se a música é uma música plagiada, o problema não é nosso. Ok? E nós temos que tem que nos transmitir os direitos de autor para a exibição ao festival. Só. Mas os filmes promocionais não têm problema em transmitir os direitos de transmissão, em passar os direitos de transmissão ao festival. Quanto mais exibirmos o filme num site, etc., mais promovemos o destino ou o produto. Já Claro. os documentários, é diferente. Os documentários, muitos deles vão aos festivais para ganharem valor, para serem comercializados. E então, eles próprios são muito ciosos, submetem o filme, e aí somos nós que assinamos o compromisso de que não vamos passar o filme a ninguém. Ok, que interessante. Não tinha, pronto, É não muito tinha essa interessante. Os noção. festivais, quando atribuem um prémio, valorizam o filme, o Sim, documentário. claro, claro que sim. E a negociação com as televisões melhora. Pois, aumenta o seu valor de Sim. mercado, não é? Eu conheço meia dúzia, não, uma vintena de bons realizadores de documentários ou produtores de documentários que vivem desse circuito, produção de documentário, festivais, televisões. E às vezes conseguem que o seu filme passe em muitas televisões do mundo e em muitas companhias aéreas. Ah, sim, nos aviões, sim. E há um produtor inglês que veio ao Artentura em 2013, que ainda hoje, no perfil do Facebook, o laurel do prémio do Artentura é o que lá está. Ou seja, foi o primeiro prémio que ele teve. E foi ele que começou a fazer carreira como produtor de sucesso a partir do Artentura. Depois teve muitos outros prémios. Agora, vive exclusivo para a área. E na altura era um ator, ele era ator de teatro, que estava a entrar no audiovisual. Nada visual. Sim, isso pode ser uma excelente rampa de lançamento para quem está a começar nessa área. Não Sim. Sim. só, mas também, não é? Acho que. Sim. E também, agora, outra coisa que me parece muito importante, e é uma área, digamos assim, menos quantificável, mais intangível, que é a área da mutação de valores e perspectivas sobre o turismo. Sim. Porque já não estamos na era da promoção turística to cura, estamos na época da. O mundo está cada vez mais tribalizado em gostos, valores, estilos de vida, mas também em aspectos relevantes do ponto de vista daquilo que são os valores associados à sustentabilidade, à ética, à responsabilidade social. E o festival não é neutro em valores. Não é neutro em valores. Nós temos a Claro. categoria de responsabilidade social, nós temos a categoria de sustentabilidade.
E também o júri é recomendado, a partir da direção do festival, a valorizar os filmes que são inequívocos na defesa de valores relacionados com a sustentabilidade, relacionados com as alterações Bom, climáticas, sim, tudo que e seja. um Ou seja, turismo responsável, não é? turismo responsável, tudo isso. Ora, e vê-se que muitos filmes produzem efeito também no próprio setor. Ou seja, a promoção turística já não está desligada do planeamento e da certificação, se quisermos, da qualidade dos destinos, uma certificação informal. Sim. Ou melhor, cada vez mais as marcas de destino e as marcas de produto associam valores relevantes. E a promoção deve mostrar isso. Sim. E nós vemos que o setor do turismo tem beneficiado muito, principalmente as organizações que estão atentas a isto. Ou seja, não é só no documentário que há uma visão do mundo a passar. Sim. Até já no filme promocional, isso existe. Sim, até já num filme Sempre promocional existiu. se pode ajudar também a mudar mentalidades e Sim. hábitos, não é? Eu diria que tradicionalmente a publicidade utilizou sempre aquilo que está na boga, aquilo que está na onda. Certo. Publicidade viveu sempre dos valores do momento. Sim, Mas sim. aqui é um pouco. Aproveita sempre para surfar a onda, não é? Mas aqui é um pouco ao contrário do que estou a falar, que é a promoção turística vai-se ancorar numa visão mais adequada do que se quer para o turismo, Sim. e os que o conseguem faz disto o eixo da sua comunicação. Uma área é, por exemplo, o turismo acessível. Verdade. Não há agora destino nenhum que não perca a oportunidade de mostrar que está a fazer esforços para tornar o seu destino mais acessível. Não estou a falar de filmes de promoção do produto acessibilidade. Estou a falar que, digamos, o leque de valores que são promovidos no filme genérico está cada vez mais, digamos, carregado, saturado de aspectos que antigamente não se ligava a nenhum. Ou Ok. seja, os destinos inteligentes não são só aqueles que têm o smart na tecnologia. São também aqueles que acompanham as transições e as mudanças da sociedade. E eu sinto isso no festival de ano para ano. Sim, há essa evolução. Olha, e vocês também têm um prémio para bloggers. Cara, vou aqui puxar Para? a... bloggers de Sim, viagem, não isso é? foi. Isso é recente. Isso é É recente. recente? Foi só agora no ano passado, não Não, foi? surgiu em. Ah, sim. A relação com a Associação Portuguesa de Bloggers de Viagem começou há 2 anos. Ok. Quatro elementos da direção da associação são membros do júri do festival. E o ano passado começámos com esta ideia. Este ano vamos alargá-la. Vou propor à Associação de Bloggers de Viagem Portugueses que se estenda este concurso à região do Médio Tejo, não só a Ourém. Ok. Médio Tejo é uma região interessante, porque tem Ourém Fátima, Tomar, Abrantes, aquela zona do Tejo, Constança e Vila Nova da Barquinha. É uma região muito interessante. São 13 municípios, não nomeei todos. Peço desculpa a alguns deles, mas todos eles são diferentes e interessantes. Uns mais natureza, outros mais rio, ou Sim. rio e natureza, montanha, outros mais património cultural. E, portanto, os bloggers que quiserem participar, se calhar vão ser convidados a estarem 3 dias no território, com a nossa hospitalidade, para criarem conteúdos de raiz. O ano passado não foi assim. Pois não. Portanto, aquilo que eu faço com o Factory, também quero estender aos bloggers. Ok. Ou seja, meu amigo, tens 3 dias para andar por aqui, a hospitalidade é nossa. E tens que garantir que este conteúdo foi produzido nesses 3 dias. Ou seja, não estava publicado antes. Exato. Se calhar é um Ok. bom desafio. Ainda Eu estamos acho que sim, acho que a sim. cozinhá-lo. Ok. Vou ficar atenta.
Olha, já chegámos aqui, estamos quase a atingir aqui 1 hora de episódio, portanto é ótimo. Foi uma conversa excelente. Este ano vai ser em Orém, como já disseste, e as datas, já existem datas? Já, 25, 28 de outubro. Pronto, então já podemos pôr na agenda que nessas datas vamos todos a Orém assistir ao festival. Pronto, já fica aqui. Para quem não sabe onde é Ourém, é curioso. Fátima é conhecidíssima. Fátima é uma freguesia de Ourém. Ourém é a sede do município. Fica a 8 quilómetros de Fátima. Ok. Pronto, então também fica aqui, fica perto. Quer dizer, fica perto, depende de onde a pessoa esteja, Fica a 11, mas 12 quilómetros de Tomar. sim, mas também em Portugal tudo fica perto, não é? Também não. Sim. Mas pronto. Está bem. Pronto, olha, muito obrigada. Nada, foi um gosto. Gostei imenso desta conversa. Depois, havemos de combinar para gravar um programa só sobre peripécias de viagem, porque certeza que tens peripécias de viagem e viveste tantos anos no Mas viver num estrangeiro. sítio não é uma viagem. Às vezes é apenas mudar de residência. Sim, Sim, mas também. fiz viagens assim um bocado atípicas. Sim, fiz muitas. Sim, porque no outro dia dizias-me que, acho que foi num vídeo que eu coloquei, acho que era do Transiberiano, que também tinhas feito o Transiberiano, não foi? Não, para suceder, não fiz. O que eu fiz foi, quando eu estava a estudar em Moscou, eu só podia sair de Moscou com visto. Ah, E ok. para pedir visto tinha que ser a entidade, a universidade a pedir por mim. Ora, e só o fazia nas férias. Eu viajei muito sem visto, disfarçado soviético. Cheguei duas vezes a Odessa, viagens de 30 horas para ter lá. Cheguei, ou seja, eu não fui espião, mas foi como se fosse. Eu andava pela União Soviética, disfarçado de soviético, não de russo, porém de Spak. Mas fazia de moldavo. Moldava, dizia que era de Chisinau. Atenção que havia em cada compartimento, em cada vagão, perdão, cada vagão dos comboios soviéticos, um hospedeiro com a responsabilidade de controlar bilhetes e burocracia, como num avião. Eu tinha que passar despercebido nas grandes viagens. Nunca fui apanhado, portanto. Não, mas isso é assim um Mas isso risco. falaremos depois, porque houve peripécias muito interessantes. Então, pronto, fica já Mas aqui. isso foi da Fica já juventude, aqui. quando Isto eu não tinha juízo. é um pequeno teaser já para as pessoas ficarem aqui Sim. à espera do próximo episódio. Olha, muito Mas obrigada. depois devido ao RSS não congelei, só que tornei-me mais grande. Olha, muito obrigada por teres tirado aqui este bocadinho do teu dia para falares comigo. Como foi um gosto, também. Sim, quanto a Eu não distingo vocês. Sim. trabalhar, conversar, dormir, para mim é tudo igual. Pois é verdade. Eu também sou muito assim. E gosto imenso disto e gosto imenso de conversar, portanto, olha, ficava aqui o dia todo. Quer dizer, vou ficar o dia todo, mas com convidados diferentes. Mas pronto, olha, então ficamos por aqui. Quanto a vocês, eu espero que tenham gostado. Se tiverem dúvidas, questões, podem deixar aqui no vídeo. Eu também vou deixar os links do Art and Tour. Portanto, qualquer dúvida, qualquer questão, podem pôr aqui que vamos respondendo. Portanto, ninguém fica sem resposta. E espero por vocês na próxima semana para mais uma conversa. Obrigada, Francisco. Um beijinho grande. Tchau, obrigado. Obrigado.